E eu quero agradecer a todos que nos ajudaram comprando o ingresso da Feijoada Solidária. Também quero agradecer a todos os companheiros aqui do Rotary que estão colocando a mão na massa. Literalmente, olha só. Todos os companheiros. E junto à família. Quero agradecer a todos. E está sendo assim uma... Nós estamos tendo um êxito. Nosso serviço e nosso trabalho aqui. Então, só tenho a agradecer a todos a feijoada. E lembrando, era hoje às 11 a 1 da tarde. Já está tudo sinalizado. E também agradecer a Fruden Beer, que está nos auxiliando. Bom, é um trabalho muito legal que envolve vocês também, porque na verdade o Rotary Clube Farroupilha Nova Vicenza respira feijoada durante duas ou três semanas que antecedem ao evento, né? Exatamente. A feijoada já faz parte do nosso currículo, na verdade, né? Já está há 24 anos com nós e a gente está dando andamento junto com o nosso trabalho que a gente tem ativo com a visão, campanha da visão. Né? E a campanha da visão vem nos auxiliando na feijoada. Então, assim, todos que estão ajudando na feijoada, quer queira ou não, estão ajudando de forma ativa junto com a campanha da visão nas escolas. E hoje são mais de 100 crianças que estão sendo ajudadas aqui no município de Farroupilha. Surpreendeu a grande procura pelos ingressos? Surpreendeu. A gente não pensava que nós teríamos tanto êxito. O ano passado foi vendido por volta de 650. Esse ano estamos passando de 650 para 700. E ainda temos bem poucos. Tanto é que agora o pessoal está comparecendo aqui para comprar. Então, sinal que a feijoada é um sucesso sempre aguardado do ano, né? A feijoada não só é um sucesso, como é a nossa marca. E é a nossa marca de Farroupilha. Então, todos os farroupilhenses fazem parte da nossa história. Com certeza, nessa feijoada tem muito amor e muita dedicação. Amor, dedicação, carinho de todos os companheiros. E assim, a gente não cresce sozinho, cresce com todos. Farroupilhense, rotariano e o Rotary Nova Vicenza. A gente não pode esquecer todo esse carinho. Conta para nós um pouquinho também dessa experiência de fazer parte do Rotary Nova Vicenza. É bom? Nossa, excelente. Excelente, porque o Rotary Nova Vicenza não é só um clube. É uma família que te abraça. Então eu não tenho palavras assim para descrever o carinho que tenho por todos. E todos a gente tem um carinho. E é uma família o Rotary. E sejam bem-vindos ao Rotary também. Ademar Pandolfi foi o primeiro a retirar aqui a feijoada ainda antes das 11 horas da manhã. Você adquiriu o ingresso faz dias. Como é que foi e por que retirar a feijoada, vir buscar? Eu retirei faz 3 semanas, mas foi como é para um benefício, a gente ajuda, né? Como é um... a gente ajuda e colabora e... né? Bom para os dois lados, né? Claro que é bom degustar, tem um aspecto gastronômico também, mas acima de tudo é bom poder ajudar? É bom, muito bom. Melhor ajudar do que ser ajudado sempre, né? Sempre, toda a vida. Agora indo para casa com a feijoada e é só colocar na mesa. Só colocar na mesa e poupar um trabalho da mulher, né? O senhor aprecia uma feijoada também, gosta? Muito boa. Feijoada eu adoro. E é a primeira vez que compra ingressos aqui da feijoada do Rotary Nova Vicenza? Primeira vez. E pretendo comprar mais vezes. Vai querer ajudar, é isso? Vou ajudar, sempre. Sempre vou ajudar.
da Mati. Foi espetacular aí, é um trabalho de 6 meses que a gente vem fazendo aí na feijoada, desde da procura de patrocinadores, o planejamento da execução da feijoada, agora fazendo aqui, agora depois a entrega. Então está sendo espetacular, né? O número projetado aí de 700 marmitas foi chegado a 100%, na verdade até um pouco a mais vamos vender. Então está espetacular essa venda. A comunidade Farroupilha realmente está pegando junto conosco aí num momento difícil aí, né, de enchentes, e só tenho a agradecer aí ao nome do clube, enfim, a imprensa, os patrocinadores. Está sendo um evento espetacular. Bom, é claro que tem muita solidariedade, tem muita dedicação por trás de tudo isso. E para vocês do Rotary Nova Vicenza, é o principal evento do ano, né? Isso, é o principal evento, é o evento que dá caixa para o próximo ano o Rotário se trabalhar com o projeto com as crianças. Então é onde é que a gente arrecada aí 80% da verba que a gente tem aí para trabalhar com a questão dos óculos e da consulta. E aí é o principal caixa. Então é agora que a gente tem que fazer essa bagagem importante para trabalhar um ano aí no projeto. A procura por ingressos foi até agora, praticamente, até começar a distribuição aqui, a entrega das porções, né? Na verdade, tem gente vindo ainda, entra na fila, pede se tem, né? Procura ou manda uma mensagem para algum rotariano. A gente tem ainda uma reserva técnica pequena, está comercializando, mas é 100% dos ingressos vendidos. É a maior feijoada do Rotary Nova Vicenza? Até hoje, sim. É nesse modelo drive-thru, que é o quinto ano, né? Nunca chegamos a vender todos os ingressos, né? E esse ano, graças a Deus, chegamos aí nesse número recorde aí. E a 24ª edição da feijoada do Rotary. Exatamente, 24ª. O clube vai para 25 anos, então no primeiro ano de fundação não teve, depois já no segundo ano aí já foi criada a feijoada, que era no modelo presencial. Aí na pandemia, né, adotamos esse modelo e que ficou, né, trabalhando, dando um resultado assim muito expressivo, e ficou. É o que, assim, o lado bom que ficou da pandemia é essa questão do drive-thru, que dá um resultado pro clube, o que pode alavancar o projeto aí para atender mais crianças aí com a comunidade necessita. Presidente, como é que é promover um evento desta magnitude, uma feijoada? Requer muito planejamento. Conta um pouquinho dos detalhes que talvez o cidadão não vê, mas que vocês tiveram que colocar em prática. Olha, eu quando entrei como presidente no clube, eu botei uma meta que eu ia trabalhar essa feijoada pelo menos 6 meses. Então, a gente assumiu em julho de 2023, até dezembro, tem os eventos solidários, enfim, as atividades normais que o clube tem. A partir de janeiro, a gente começou a debater cada reunião, e temos reuniões semanais, então imagine, desde de início de fevereiro até agora. Então muita questão de patrocinadores, muita questão da venda de ingressos. Então tudo esse ano foi batido recorde em número de patrocinadores, recorde de venda. Então isso é o trabalho do clube, né? A gente está à frente, está como presidente, mas isso é o clube que também auxilia muito, né, a gente a fazer esse trabalho. Então o Janquiel, que vai ser o próximo presidente, também vai ter esse desafio aí, né, porque foi uma feijoada agora, então temos que repetir o ano que vem esse número, e com certeza a gente vai fazer porque o clube quer. Essa hora boa que a gente vê o resultado de todo o trabalho, né? De alguns meses de reuniões e algumas noites de trabalho agora sendo concretizado, né? Que é a entrega em si, em tempo, né? Porque é muita coisa para fazer e a gente corre sempre contra o relógio, né? Então essa é a hora boa, né? A hora da satisfação. Como é que foi toda a organização, a preparação desse evento? Porque requer semanas, né? Isso, começa muitos meses antes, que a gente começa já na busca dos patrocinadores, né? Dos nossos parceiros que sempre nos ajudam aqui, o pessoal da comunidade Farroupilha. E depois, enfim, pouco a pouco a gente vai construindo, né? Compra dos insumos, a data, né? Que é sempre uma questão mais complexa, né? De se decidir qual é o final de semana que a gente vai fazer para não conciliar com nenhum outro evento do município, né? E vem combinando, e claro, nos últimos dias, que daí a coisa pega fogo, né?
E claro que também tem o envolvimento de todo o clube de serviço, não fica um associado sequer de fora, né? Ah, não. Tanto os associados quanto as famílias dos associados, né, acabam vindo aqui, né? Todos os companheiros fazem essa união de amizade que faz acontecer todo esse evento. E mais uma vez, é a quinta edição, se mantém o formato drive-thru, que foi um formato que caiu muito bem para o Rotary Nova Vicenza. Isso, tanto o formato quanto o dia da semana, né? Eu posso dizer que eles já se consolidaram e o pessoal já vem procurando a gente. Quando a gente, quem foi cliente no passado, normalmente agora quer comprar de novo e compra mais. Uhum. Bom, e aí, claro que agora você assume logo mais a partir do segundo semestre a presidência do Rotary, já com o sucesso garantido aqui da feijoada. É o teu início de trabalho, depois você começa a preparar também a outra feijoada que vai ser para o próximo presidente. Exatamente, então esse é um projeto que começou já desde a fundação do Rotary Nova Vicenza e a gente continua, a ideia é manter ele, né? Sempre ampliando ou buscando novas coisas, né? Então o desafio é manter ele no nível que está, né? Que a régua tá alta e a gente tem que manter nesse nível aí. E é tudo pelas crianças. Exatamente. Então, tudo que a gente arrecada aqui, né? Todo esse valor, ele vai ser revertido na nossa campanha da Visão, que ajuda a nossa comunidade e as crianças do nosso município. Algum agradecimento especial? Ah, em especial a vocês, né, a todas as equipes de reportagem, né, que têm vindo aqui conversar com a gente, cobrir o nosso evento, e isso é que garante que isso chegue aos ouvidos e aos olhos de todos, né? Nós começamos ontem, Leandro, a preparar a feijoada, né? Ontem à tardinha, ficamos até as 22 horas, né? E hoje pela manhã, às 6 horas, começamos novamente. E acabamos de finalizar o embalo da feijoada. O pessoal está terminando agora a linha de produção do arroz e os outros produtos aí. Muito feliz com o resultado, né? Porque acabaram sendo vendidos todos os ingressos de forma antecipada. Então, uma festividade garantida, na verdade. É sinal que a feijoada é muito gostosa. O senhor trabalha ela com muito carinho. Realmente, essa feijoada não tem nada que falte, né? É verdade, é bondade de vocês, mas a gente faz com muito carinho, realmente dedicando o nosso trabalho voluntário para essa causa nobre que o Rotary acaba atuando na questão da visão, né? Que é uma questão extremamente importante. Não entregando a receita por completa, mas o que tem nessa feijoada? Feijão de base, né? Depois vai costela defumada, costela in natura, vai pele de porco e também foi nessa aqui, linguiça calabresa daí. E depois tem toda uma série de preparos, vai muita cebola, vai louro, vai manjerona, vai alho e aquele sazon, como se fala, o amor, né? Que não pode faltar num evento desses aqui. E o pessoal acaba comprando uma, duas, até três porções, porque leva para casa e congela e fica perfeita depois quando quiser consumir. Quero te dizer, Leandro, que congelada, comendo no dia seguinte, na semana seguinte, é ainda melhor ainda. É verdade. Fica melhor ainda. E a alegria de poder ajudar o Rotary também nessa ação social, doutor Pedro? É excelente, na verdade. Nós fazemos parte do movimento Co-Irmão, que é o Lions Club. Eu participo do Lions Club Caxias do Sul Forqueta, né? Então, para nós é uma grande satisfação de auxiliar, né, os companheiros aqui do Rotary de Farroupilha. A linha de embalagem aí tem trabalhado corretamente? Está bem o pessoal aí ou não? Muito bom. Eu trago um companheiro meu de Forqueta do Lions Club, o Claudemir Capelletti também, que nos dá um suporte muito grande. E o pessoal do Rotary é fantástico, é uma turma muito boa, boa de serviço. É bem tranquilo trabalhar com esse povo aí. Parabéns pela dedicação. Muito obrigado. Atenção a todos.
O nosso enfoque agora é a feijoada, para ter esse recurso para a próxima gestão, né, que é muito importante, porque a demanda desse ano foram mais de 100 alunos, todos eles estão em escola, né, então assim o enfoque é realmente na educação das crianças, né. Como acontece na prática a campanha da Visão, Lúcia? A escola faz uma triagem e, dependendo do número de alunos, a gente chama a ótica, ela vai com o aparelho e aí a gente chama as que mais precisam de óculos, né? Ali é detectado quem precisa. E depois encaminhado daí para os oftalmos, né? E do oftalmo a gente já vai para a ótica e manda confeccionar o óculos. São crianças, a grande maioria, que talvez nem sabem que tem um problema ou que não tem condições de comprar o óculos e passar por todo esse procedimento. Sim, a maioria não sabe. Alguns pais também sabem que tem um problema, mas não tem condições de levá-los tanto para consulta como para ótica. Eles não têm condições de fornecer um óculos para a família, para o aluno. E também, por outro lado, a gente também se sente muito grata também por estar ajudando a família, né? Porque a família fica assistida, né? E cada criança que recebe o óculos, cada consulta, deve ser uma alegria para vocês, né? Sim, é muito gratificante a gente ver, né, no rostinho da criança, né, que ela vai ter o óculos. Mas a família também, ela agradece bastante, sabe? A família fica muito grata. E esse projeto, a feijoada, é o que sustenta praticamente, né, Lúcia? Sim, praticamente. É a feijoada que sustenta o grande mote, né, da campanha da Visão. A gente tem alguns patrocinadores também que nos auxiliam, né? E também, além do patrocínio, temos as parcerias, né, com as óticas e também com os oftalmos. Bom, mais uma feijoada para a gente encerrar aqui. É muita alegria, muita dedicação, muita solidariedade em cada embalagem, né? Verdade. Em cada embalagem a gente pensa que vai atender uma criança, né? Que vai atender uma família que também vai se confraternizar com a nossa feijoada. Mas o mote realmente ele é muito importante para nós e a gente está muito agradecido pelo sucesso, né, que a gente teve. Muito, muito obrigado a todos que colaboraram. Olha, Damate, a gente tem um número técnico aí do custo de uma criança entre óculos e a consulta no número de R$500, mas muito subsidiado por nossos parceiros, né? Oftalmo, o Paulo Kratz, Melissa Crindes, o Conte e a Ótica Visual são parceiros há muito tempo aí do projeto. Então, a gente chega no número de 500 porque eles fazem um trabalho muito importante nessa questão aí de fazer um preço muito abaixo do mercado. Então, numa reserva que a gente tem aí, que vai conseguir com o caixa, pelo menos atende 100 crianças aí. No mínimo 100 crianças, a próxima gestão, né? Porque a minha gestão está terminando agora, então o Janquiel vai poder trabalhar no mínimo 100 crianças para atender. Bom, presidente, obrigado. Eu lhe deixo com as considerações finais. Alguma palavra, alguma gratidão, agradecimentos? São tantos, né? Ah, eu não gosto de citar nomes assim porque a gente vai esquecer, mas olha, eu tenho um agradecimento muito especial à comunidade Farroupilha, né? Porque a gente vai nas mídias, vai na rádio, vai na TV e sempre tem um feedback muito bom. Então eu tenho um agradecimento muito especial à comunidade, aos patrocinadores que compram a ideia junto conosco, né? De estarem aqui junto, botando a sua marca, botando a sua verba aqui para poder alavancar o projeto. A questão da imprensa também, o meu muito obrigado, porque se não é vocês aí divulgarem o nosso trabalho, tá também cobrindo aí o nosso evento, não chegaria aí aos lares aí da comunidade farroupilhense. Então, meu agradecimento especial aí a vocês também.